Olá, seja bem-vindo ao canal Tubeora News. E neste vídeo, você terá acessos a mais uma notícia que chocou o Brasil e o mundo. Então, para você não perder nenhum de nossos conteúdos, inscreva-se no canal e ative as notificações. O ucraniano Sergi Perebeniz postou uma foto nas redes sociais mostrando sua esposa Tatiana Perebeniz e os filhos Alice e Nikita mortos no bombardeio da cidade de Irpin. Ele não estava no local quando a explosão ocorreu. O ataque foi filmado e causou um rebuliço. O vídeo registrou um estrondo alto, seguido pelos corpos de quatro pessoas no chão. Santa Tiana com seus dois filhos e um homem que não fazia parte da família, que foi identificado apenas como Anatoly. Alice tem 9 anos e Nikita 18. O marido também postou que o cachorro da família, que inicialmente sobreviveu à explosão, foi levado ao veterinário e teve seus membros amputados, mas acabou morrendo. Obrigado a este repórter que mostrou humanidade, escreveu ele em uma foto de um repórter carregando um cachorro ferido nas costas após o ataque. Andrei Dubchak, jornalista que documentou o ataque, disse no Facebook que Sergei e Tatiana eram da região de Donetsk e haviam fugido do conflito entre separatistas russos e forças ucranianas que começou em 2014. Viviam na região de Kiev. A empresa para a qual Tatiana trabalhava também fez uma homenagem. Ela era contadora-chefe de uma empresa de tecnologia chamada C-Ranking. Estamos tristes em dizer que ontem nossa querida colega e amiga Tatiana Perebenis foi morta por um tiro de morteiro russo junto com seus dois filhos, disse a empresa. A família está tentando escapar de Irpin, uma cidade perto de Kiev que ficou sem água, eletricidade e aquecimento, disse o comunicado. É vital para nós não deixarmos Tânia e suas filhas Alice e Nikita serem meras estatísticas. Suas famílias são vítimas de disparos não provocados contra civis, o que sob qualquer lei é crime contra a humanidade. Os militares russos são criminosos e devem ser detidos, disse a empresa. A Rússia citia Irpin. Oito pessoas morreram em uma explosão no domingo na cidade de Irpin, nos arredores da capital ucraniana, segundo o prefeito. O presidente ucraniano Volodymyr Zelensky prometeu vingar o incidente contra as tropas russas. A cidade de Irpin está localizada no centro-norte da Ucrânia. Está localizado no noroeste da fronteira com a capital Kiev, ao sul de Ostomel, onde há um aeroporto cujo controle é disputado desde o início da guerra. Na semana passada, Irpin emergiu como uma das linhas de frente no confronto entre as forças russas e ucranianas. Os ataques aéreos causaram estragos na infraestrutura local, com pelo menos um prédio residencial quase completamente destruído. De acordo com a agência de notícias Associated Press, nesta segunda-feira, 07, Irpin completou três dias de ambiente interno sem eletricidade, água e aquecimento, é inverno no hemisfério norte. Moradores relataram que soldados russos estavam tomando casas e carros na área. Autoridades locais falam de 30% da cidade sob controle russo. O resto permanecerá sob o controle do exército ucraniano. Diante dessa situação, Milhares de moradores estão deixando a área. Com os russos já no território, os moradores de Irpin estão deixando a cidade para Kiev na tentativa de escapar do exército de Putin. Para fazer isso, eles precisam atravessar uma ponte sobre o rio Irpin. Porém, para dificultar a vida dos russos e atrasar a chegada de blindados à capital, por, forças de defesa ucraniana explodiram a ponte. Tábuas de madeira foram colocadas entre os escombros para criar uma passagem, ainda que instável para que os habitantes da cidade deixem o local. Para isso, também contam com a ajuda de soldados ucranianos. Nos últimos dias, trens também estão realizando o trajeto de Irpin até Kiev, levando majoritariamente mulheres e crianças. Os demais seguem o percurso a pé. O presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, prometeu vingança contra as forças russas após a morte da família. Encontraremos todos os bastados, disse ele.